Voltarei à minha terra, fala-nos da condição de viajante, do sentimento de pertença a uma região, a uma cultura, da partida, do regresso, do encontro com o mundo, da curiosidade, da necessidade de comunicação através da música e das palavras. Ao longo dos últimos 2 anos, tive a felicidade de encontrar os músicos com os quais estou atualmente a trabalhar e com os quais consigo criar uma sonoridade que me é muito próxima e que penso que é ideal e é um excelente ponto de partida para a interpretação dos temas que estamos a tratar. Este lugar onde nos encontramos agora é o nosso ateliê de trabalho. É aqui que nos encontramos regularmente e que laboriosamente vamos construindo os arranjos dos temas que estamos a interpretar. Temos a alegria de fazer música, de dar largas à nossa imaginação e de procurar o lugar comum do nosso encontro, procurar uma linguagem que seja o encontro da nossa sensibilidade musical. É na dinâmica da viagem que voltarei à minha terra encontra a sua vocação e eu espero ter a oportunidade de me cruzar com o público de muitos lugares diferentes nos próximos tempos e que esses momentos musicais sejam memoráveis para todos nós.
Mais se aparta, mais se ouve.